Hello, hello, Dondos Tarvianos. Aqui é Bruno System com mais um vídeo na nossa série com Wartalks, episódio número 23. Vou deixar uma playlist aqui com todos os episódios dessa série. E vamos lá. Caramba, nem lembro quando que ele tira. Eu lembro que cru ele perde vida, eu acho que eu vou perder sanidade, né? Ah, só 5? É, não adianta muito não. Eu vou comer essa carne aqui. E vou pegar madeira agora. Que eu quero fazer bastante armadura nesse vídeo. Olha, deu bastante madeira, hein? Isso é porque eu não aproveitei muito o Berger. Se eu tivesse aproveitado mais ou naquelas florestas bem fechadas, eu teria feito muito mais madeira. Não, meu amigo, peraí. Quanto que eu tenho aqui? É, só que essas madeiras que eu tenho aqui eu já consigo fazer muita armadura pra vários bosses. Dragonfly, eu não vou conseguir matar nesse vídeo. Porque eu preciso fazer a minha cura, né? Eu tô pensando em fazer cura de glândulas de aranha. Porque é mais fácil e eu tenho muita aranha lá perto de casa. Na verdade, eu queria fazer com... Como chama? Dragon Pie. Seria muito mais fácil. Porque comer é mais fácil do que se curar. A animação é menor. Então, quanto mais rápido você tiver, melhor. Nossa, eu já peguei tudo isso. Caramba. Eu acho que eu fiz certo ali. E eu tô pensando em colocar um chãozinho ali. Porque com essa tática que eu vou usar, eu posso usar de novo depois. Essa estrutura que eu construí aqui. Eita. Tá muito pra cá. Pode ser usada de novo. Só que tem um problema aqui. Eu acho que a lava vai passar aqui. Eu acho. Deixa eu fazer um teste aqui. Cadê a outra plaquinha? Tá aqui? Tá feita? Tá. Vem cá. Então vamos colocar esmo aqui. Será que esse dente tá atrapalhando? Random. Quiet little flats of loneliness. Loneliness. Eu quero ver se eu consigo colocar pertinho dela aqui. Ah, agora eu consegui. Essa é a distância correta que eu tenho que fazer. Aqui, aqui dá erro. Faz o seguinte então, eu vou quebrar um pouco aqui. Ah, caramba, espaço. Faz o seguinte, vamos ali colocar os nossos itens que iremos usar. Depois que eu terminar um pouquinho disso aqui, eu... pego o cactus pra aumentar minha sanidade e minha vida. Como é que... Só quero resolver isso aqui logo. Bom, me falaram que isso aqui que eu tô fazendo vai dar errado. Porque eu tenho que colocar a lava ali. Eu creio que não, porque eu vi o pessoal usando. Se bem que faz tanto tempo que eu vi. Talvez a minha memória não esteja tão boa. Eu espero que eu esteja certo disso. Tá. Deixa eu ver. Vou colocar bem pertinho. Por que não consigo colocar pertinho? Esse que é o problema. Aqui, peraí. É o máximo que eu consegui aqui. Ah, mas aqui não vai dar certo. Por que aquela placa eu consegui? É uma incógnita. Bom, que seja. Deixa eu tentar aqui. Eu vou fechar isso aqui. Se der errado, a gente chora. Só isso. Tá, vai ficar assim. Espero que dê certo. Eu estou com uma ideia aqui pra matar a Big Queen. Eu não posso usar porcos. Nossa, eu espero que as lavas não passem aqui, mas eu acho que elas vão passar. E pra essa minha ideia funcionar, eu vou ficar bem aqui, ó. Eu estou com uma ideia, e é, Bruno, já sabemos que está com uma ideia. Fale a ideia. Essa ideia é surpresa. Primeiro tem que ver se o pessoal vai querer. Tá, vamos pegar um pouco de cactos então. Só pra aumentar minha sanidade. E eu vou aproveitando e pegando também essas tumbleweeds pra me ver se eu consigo palha e graveto. Já que tá complicado aqui. E os cachorros já estão por vir. A gente resolve nossa vida aqui. Olha só, borboletinha.
Opa, a blueprint. É, brush, brush. Brush. Ah, esse brush aqui. Ah, legal. Eu não achei nenhum Iwecas ainda. Iwecas ainda. Pra mim fazer esse negócio. Esse negócio serve pra ajudar você a domesticar bífalo. Domesticar bífalo. Eu repito assim às vezes é porque eu acho que eu não fui claro bastante. Aí eu sou um repetidor. Estou ouvindo os tumbleweeds chegando. Duas só. Miséria. Aí. Eu tenho que pegar vários packs. Pelo menos uns 3 packs de grama, porque grama vai pra caramba. Olha só, outro blueprint do quê? Ah, bucket ou poop. Bucket ou poop. Esse aqui, ó. Quer dizer, esse aqui, eu nem liberei. Esse daqui. Ah, legal, interessante. Vários itens eu consegui nessa série aqui já pelo blueprint pescando e agora mais dois aqui. Por isso que eu amo pegar essas tumbleweeds. Depois que eu matar o Dragonfly, pessoal, vocês querem que eu faça o quê? Matar a abelha rainha já? Com essa estratégia misteriosa que eu quero fazer? Aqui. Vocês é que decidem. Que eu tô gostando dessa série, que eu não quero acabar com ela ainda. Fazia tempo que eu não jogava o. Olha quem tá aqui. Esse bifo nem é meu, mas. Faz tempo que eu não jogava o Don't Starve Together. Como é que tá a geladeira aqui? Que vê? Tudo estragando? É, semente tá estragando só. Tô, pássaro. Come isso aí. Ah, bem na hora, hein? Se você fazer um sopão. Dá pra fazer dois sopões. Se você vem aqui. Olha o tamanho disso aqui. Larga. Tá, eu vou estragar. Prontinho. Vamos livrar desses cachorros aqui agora. Tem que aumentar isso aqui depois, né? Ah, que bom. Achei que eu estava sem espaço. Aí, alma, vem cá. Duas almas. Calma aí, que tem espaço pra você morrer ainda, filho. Só esperando o fogo acabar aqui. Calma, tem aqui, ó. Vem aqui. Não, eu me recuso a bater em você. Prontinho. Imagina se tivesse cheio isso aqui. Vou pegar várias gramas aqui. E eu só não posso usar pólvora, pessoal. Isso aqui eu vou fazer pólvora com esses dois aqui. Porque senão ia. 138, se eu não me engano, pólvoras. Não, é um número redondo, porque acho que é 14 pra matar o Dragonfly do Reino Gigantes. E com ele aqui, 14, 140. É, mais ou menos isso. Não estou bom de conta aqui não. É, só falta mesmo a cura agora. É sério, só falta a cura e a vontade de matar aquele Dragonfly. Bom, vamos ali pra casa. Eu já vou adiantando e eu vou pegar essa pegada aqui que eu tô precisando de carne. Tomara que venha aquela ovelhinha chata. Faz tempo que eu tô querendo lutar com ela pra ver como é que eu vou me sair. Mas tá complicado. Bom, se vir com elefante, se vir um Varg, tanto faz. Ah, Love Game? Calma aí, calma aí. Ai, ah, já vi aqui. Já vi. É o com elefante que veio. Cara, com elefante eu não quero. Tá, deixa ele vivo aí. Nossa, tem bastante graveta aqui também. Tá, eu quero terminar isso hoje. Se tiver mais pegada, eu pego mais pegada. Tem a chance maior de vir o que eu quero. Aqui. Cara, essa árvore aqui é demais.
Embora eu não goste muito dela, ela é demais. Eu vou lá pra base depois que eu fizer uma comida aqui. E vou deixar os itens lá. Quero fazer um monte mesmo que eu vou precisar. Isso aqui. Esse aqui. Aqui tem 31. Ó, já consigo fazer 20 desse. Eu vou até fazer aqui já. Já consigo fazer 20 coisinhas. Esse aqui também. Só pedra, mas pedra é fácil, né, de conseguir. Rápido, meu amigo. Bom, estamos com 48? Rapaz, isso é bom, hein? Deixa eu ver quantos que eu tenho aqui. Bom, tem isso aqui. Nada demais. Nada demais. Chester, tem alguma coisa interessante? Ah, tem 15 desse. Esse aqui eu já vou levar. 15 é pouco, mas. Tinha alguma coisa. Se vir aqui. Fiz caquinha ali, mas danada. Se qualquer coisa eu queimo o graveto. Ok. Bom, estou tranquilo aqui. Deixa eu fazer uma coisa aqui. Aqui, tá, ok. O pássaro está alimentado. Tá, vamos voltar para lá. E entregar esses. E terminar de fazer esses itens aqui. Um aqui. Rápido, rápido, meu amigo. Tá, já. Já ajuda. Pega, vamos ver se é rápido. Ha, pegou. Ok. Estamos quase prontos para a nossa primeira tentativa. E eu vou deixar os itens aqui. O legal disso aqui é que eu tenho mais liberdade para fazer também, para se movimentar. Acho que eu vou fazer tudo de corda aqui. Só mais um pouco. Eu vou testar aquela máquina ali. Só que para isso eu preciso de pedra. Calma aí. Aqui. Sei que tá atrapalhando mesmo. Eu não lembro quantas pedras são por receita de glândula. Se for duas, eu já consigo aqui, mas eu acho que é uma só. Ih, eu não consigo fazer. Nossa, tem que ir lá, né? Ah, não consigo sim. Tá, disfarce. Bom, se eu consigo, eu não sei. Eu sei que eu. Sei que eu já tenho aqui. Aí. Tá. Está indo tudo bem. Quase. Vou fazer armaduras agora. Tem quantas aqui? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Oito. Nove. Praticamente 10. Acho que eu tenho que fazer mais umas 5. Será? Bom, não sei. Deixa eu fazer agora aqui. Isso aqui. Isso aqui eu não vou precisar fazer tanto. Eu quero só fazer uma última coisa depois. Aí. Bastante, hein? Eu só preciso de pedra mesmo agora. Acho que eu vou pegar um pouco dessas pedras aqui. E vou tentar. Consegui outro bicho pra me matar. Cara, como é chato pegar esse aqui. Tá, consegui fazer três. Eu quero prioridade pra aquelas pedras que. Aquelas. Não sei o nome disso, é amontoado de pedras que vem pedras. Cadê amontoado de pedra que vem pedras? Esse aqui, ó. Se eu vou gastar esse aqui.
Ó, consigo fazer 8 receitas. Eu preciso de 11, pelo menos. Tá, ok. Depois eu pego o resto. Deixa eu só gastar isso aqui. Eu quero dar uma última procurada aqui no mapa. Deixa eu ver se eu só quero achar. Eu só quero achar agora uma pegada. Consigo fazer 11, 15. Eu acho que 40 tava bom disso aqui. Mas 40 é muita coisa, né? É, mas gasta muito. Vamos lutar com um cara de 27 mil de vida. Ok. Depois eu vou atrás. A última coisa que eu vou atrás é o Rambet. Olha, achei um ninho de aranha aqui. Eu quero muito que se transforme numa aranha rainha. Eu vou matar essas aranhas aqui. Na verdade, eu só vou fazer isso porque eu quero ter uma batalha com uma aranha rainha. Ver se eu tô bom ainda no mana a mana. Ai, caramba. Bom, pelo menos glândulas eu estou tendo. Geralmente esses ninhos que já estão há tanto tempo aqui, eles sempre viram uma aranha rainha. Bom, carne pelo menos eu tenho. É, acho que não virou aranha rainha não. Ai. Vem, minha filha. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Engraçado, é só você rodar a tela que ela não te acerta. Aí, eu apanhava tanto pra ela. Vai, ataca. É, só não fica muito pertinho, não. Ah, saiu. O que eu preciso aqui? Vou fazer o seguinte, vou deixar você aqui. Você aqui. Você. Depois eu pego. Eu preciso de 3 desse. E eu preciso de mais um pouco pra fazer mais uma lança. Aí, agora é só chamar ela. Você já vê a aranha amarela. Isso, garota. Essas aqui são as mais chatinhas. Ai, caramba. Vai vir aranha do outro ninho. Tá, eu vou arrastar elas pra cá. Eu vou lidando só com as que... Calma, calma, aranha. Calma. Vem aqui. Tá, faz mal você. Me estragar. Ai. Isso, errou, errou. Errou. Nossa, agora veio 2. Ai, não acredito nisso. Por que que você faz isso comigo, jogo? Ah, tá brincando comigo mesmo. Cara, me lança 2. Tá. Sabe o que eu vou fazer? Deixa eu levar a porrada. Vem cá, eu vou levar vocês lá pra minha armadilha. Você tá de brincadeira, hein, aranha? Ai, tem 2. Bota cá, bota cá. Eu não vou voltar lá atrás daquele negócio lá, não. Ah, não, jogo. Você tá de brincadeira. Peguei mais que 20. Ah, não, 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 não. Não, jogo, não.
Cadê você? Tá, tô chegando, vem cá. Ah, voltou, né? Tá, vem. Acabou minha lança. Cara, que coisa chata. Aí. Cadê a aranha? Aranha? Ai, aranha, você tá brincando comigo. Você voltou. Ah, você foi dormir. Sério que você foi dormir, aranha? Nem sabia que você ia dormir. Um, dois, três. Um, dois, três. Um, dois, três. Tá. É, dá pra atacar três vezes. Ataca, minha filha. Olha, eu estou sem armadura, hein? Isso, jogo. Vai, ataca. Ai, jogo. Tá, veio a amarela. Eu vou ter que tancar ela. Porque demora muito. Quatro não dá. Mas se tiver no finalzinho, eu vou tacar quatro. Tá, eu vou tancar. Não é muito bom tancar, não, mas eu vou tancar. Agora, hein? Ah, veio duas dessas. Ah, tem mais um capacete que eu aguento aqui. Ah, não. O jogo mandou mais uma amarela. Ai, não posso pegar mais alma. Calma que eu vou dar conta dela. Falta só um pouquinho. Acabou minha lança. Calma. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três. Aí, consegui! Rapaz, que dificuldade foi isso aqui. Acabei com a minha sanidade, acabei com tudo. Pessoal, deixa um grande like. E não façam isso em casa, tá? Esteja mais preparado. Até a próxima aí. Falou.